Fala pessoal, bem-vindos a mais um vídeo. Rapaziada, hoje deu para notar que o estúdio da gente mudou, né? Hoje a gente não tá gravando no carro, hoje a gente preferiu investir aqui no nosso novo estúdio. Na verdade, tudo isso aqui é uma brincadeira. A gente tá fazendo um vídeo teste do que a gente tá preparando para esse ano. Esse estúdio aqui é um estúdio de mentira, tá? Isso aqui, na verdade, a gente chama de chroma key. É um teste de uns aparelhos, de umas coisas que eu investi aqui no canal. E vocês veem que o cenário tá bonito, a iluminação tá melhor. E isso aqui, tudo isso aqui a gente pode mudar, por exemplo. Agora eu tô aqui, nesse estúdio. Eu posso mudar se eu quiser, por exemplo, ó. Fazendo assim, a gente já muda para esse cenário, que é totalmente diferente. E se eu fizer assim, um passo de marcha, muda novamente. E se eu fizer assim, e outra vez assim, toda hora vai mudando. Isso aqui para vocês verem. Por exemplo, se eu quero dar numa praia, eu faço assim. Ó. Então, se eu quiser ficar aqui na praia, eu já posso ficar. É tudo uma questão de gosto. O chroma key, na verdade, é a mágica dos estúdios de vídeo. Pra gente que mexe com vídeo, isso aqui ajuda bastante. Tudo que vocês estão vendo aqui, por exemplo, esse mar bonito que tá aqui atrás, tudo isso aqui é de mentira, tá? E como a gente tá no inverno aqui na Europa, eu vou sair disso aqui porque eu já não aguento mais cair. Então vamos mudar para o inverno, ó. Então é isso, gente, ó. A gente mudou aqui, ó. A gente tá passando pelo inverno rigoroso aqui e tá sofrendo, tá? Pessoal, vamos lá. Sem brincadeiras, vamos falar e vamos mostrar o que realmente está acontecendo por trás das câmeras, tá? Pessoal, primeiramente, eu queria agradecer a vocês pelos 15 mil inscritos que a gente conquistou esses dias, com muita luta, com muito trabalho. Não tem sido fácil. A gente vem investindo dinheiro nesse canal, o retorno é pequeno, mas a gente acredita que em um futuro próximo, isso aqui pode nos ajudar também financeiramente, mas hoje ele vem ajudando vocês com dicas, com muita verdade que a gente vem transmitindo aqui nesse canal. Então a gente agradece de todo o coração a vocês que fazem parte dos 15 mil inscritos do canal Espanha na Moral. Uma salva de palmas para todos vocês que estão seguindo aqui o canal. Vamos lá. Palmas pra eles. É, gente, ó. Acabou a brincadeira. Agora a gente vai mostrar para vocês que todo esse cenário aqui é um cenário de mentira. Na verdade, hoje a gente está fazendo um teste, né, de como ficaria. Eu comprei esse material ontem a um amigo. Inclusive, foi muito barato. No final do vídeo, já no finalzinho, eu vou contar quanto que a gente gastou, quanto que a gente investiu nesse material, né? Mas agora eu vou mostrar para vocês o que acontece aqui por trás da câmera. Presta atenção. Toda essa mágica aqui, na verdade, é só, ó, uma fantasia. Pessoal, vamos lá. Na verdade, a gente chama isso aqui de chroma key. O que é o chroma key? O chroma key, ele é um tecido verde que a gente bota aqui na parede, por trás, e a gente faz a filmagem, pode transformar esse fundo verde no que a gente quiser. Com uma boa iluminação, um bom equipamento de filmagem, a gente consegue fazer as coisas acontecerem. Lembrando para vocês, bem mais para cá, lembrando para vocês que eu não sou nenhum profissional na área de vídeo. Eu sou apenas um cara que faz vídeo para internet. Só que eu sou muito curioso, então eu saio comprando as coisas, saio estudando para aprender, porque realmente eu tenho muita vontade de aprender, porque eu aprendendo, assim eu consigo trazer um conteúdo de melhor qualidade para vocês. E investindo também, né? Porque a gente sabe que tem que investir para poder com que as coisas aconteçam. Vou mostrar para vocês alguns dos equipamentos que eu tenho aqui. Eu não tenho uma câmera profissional de vídeo que usa esses youtubers por aí, né? Eu uso hoje, essa filmagem foi feita com essa GoPro, tá? Dá pra ver aí? Essa GoPro, que é a GoPro Hero 5, né? A gente tá usando ela para fazer esse teste hoje aqui, em alguns meses, não sei aí. Eu pretendo comprar uma câmera realmente para usar no tripé, para poder trabalhar
com essa parte aqui de chroma key. Eu tenho outros equipamentos por aqui que vou mostrar para vocês. As imagens que vocês estão vendo agora aí está sendo filmada com essa câmera aqui, ó, que é uma DJI Osmo Pocket. Essa pequena aqui, que na verdade isso aqui foi um presente que veio dos Estados Unidos de uma empresa chamada AAO. Então, AAO, muito obrigado, viu? Se quiser mandar outra, já está na hora da gente renovar aí nosso patrocínio, né? Eu tenho essa aqui também, ó, que essa câmera fez muito sucesso em alguns anos atrás com os youtubers, por ela ser uma câmera muito pequena. Então, os youtubers que faziam vídeo de pegadinha, de comédia, usavam ela porque ela, por ser tão pequenininha, você conseguia botar ela aqui na mão, ó, e esconder a câmera. Então, você poderia fazer ali tranquilamente os seus vídeos de pegadinha que ninguém via a câmera, por ela ser tão pequena, né? Ela não tem uma lente onde mostra a imagem, então a imagem dela é transmitida nesse relógio. É um bracelete, a gente põe aqui, e ela tem, ó, ligar para vocês verem, uma tela onde ela aparece a imagem. Então, tipo, você bota no braço, esconde a câmera em algum lugar e você consegue fazer um vídeo muito bacana. É uma câmera muito boa, uma câmera da Sony, e essa se chama Splash Prof. Muito boa essa câmera, tá? Tenho essa aqui também, que é uma Nikon. Essa é uma câmera de foto. Essa eu trouxe do Brasil quando eu vim pra cá. Não é uma câmera profissional, mas é uma câmera bacaninha para fazer foto. E eu pretendo usar uma câmera dessa nesse tripé aqui, ó, para fazer os vídeos. Então, a câmera vai ficar aqui. A gente vai montar um estúdio com toda a iluminação, com toda a preparação, uma coisa mais bacana. E ao passar dos dias, a gente vai aprendendo mais e cada vez mais vai melhorando a qualidade, né? A gente está começando agora, então se sair algum erro, se sair alguma sombra no meu chroma aqui, então vocês me desculpem, porque eu estou começando realmente com isso de agora, tá? Então a gente tem a GoPro, essa câmera aqui, né? Temos a Osmo Pocket, a Sony, uma Xiaomi, que no Brasil não sei se chama Xiaomi. E a gente também tem aqui, para vocês verem, deixar aqui no chão, eu também tenho aqui, ó, um drone da DJI, que é um Spark, drone DJI Spark. Muito bom esse drone, né? Para quem está começando, ele tem baixo custo na compra, e é um drone com uma marca boa e que tem uma câmera de muitíssima qualidade. Então, eu super recomendo. Então é isso, pessoal. Eu espero que vocês tenham curtido. Agradeço novamente aí vocês que ficaram até o finalzinho desse vídeo. Os próximos vídeos vão sair com qualidades melhores, já com alguns chroma keys. Acompanhe a gente também lá no TikTok. A gente não sabia mexer muito com essas coisas. Estamos começando agora, então vai lá. O TikTok é Espanha na Moral. Busca lá que vocês vão encontrar. Já tem bastante cortes de vídeos aí, tá bom? Então corre lá. Right now, it's just you and me.